Sertão Cisaleiro. Bem, amigos, no vídeo de hoje nós vamos ver a nossa curtição de inverno, já que nós estamos no mês de junho, julho, já estamos em julho. Nós gravamos alguns vídeos na sede da fazenda Sítio Luzense, do povoado de Gravatá, aqui no Sertão Cisaleiro de Santa Luz, Bahia. Tomando chá, conversando um pouco, dialogando um pouco sobre esses dias de inverno que infelizmente nesse ano de 2022 não houve. Mas a gente vai seguindo a vida, fazendo o que é possível, o que é permitido pelas leis da natureza. Se no próximo ano houver inverno, beleza, senão a gente vai mostrando o que aconteceu nesse ano de 2022. Bom, sem muito mais delongas, vamos curtir as imagens e acompanhar o dia a dia na fazenda Sítio Luzense, nesse sertão brabo aqui do Agreste Cisaleiro, do Agreste Nordestino. Grande beijo e fique conosco sempre. Curte o canal, compartilha, se inscreve, manda sugestões e vai acompanhando o nosso dia a dia aqui no nosso sertão cisaleiro. Muito obrigado e até breve. Bom dia. Hoje está muito frio. Hoje é 21 de junho de 2022 e estamos no inverno, início de inverno, e realmente a temperatura caiu bastante. Eu coloquei o celular para despertar às 7 horas, mas nem eu nem o gato quisemos acordar. Tô tomando aquele chazinho aqui de erva cidreira que a gente colhe aqui no quintal mesmo, na varanda aqui. Para dar uma esquentadinha para começar os trabalhos. Eu hoje só quero fazer 3 coisas: tirar o leite, depois cavar os buracos lá no curral e adubar um pouco lá 3 fileiras do SAF. A chuva não chegou ainda, deu aquela chuviscadazinha durante a noite, estava serenando mas a temperatura já caiu bastante. Eu tenho preguiça de trabalhar no frio. No verão vocês veem, eu trabalho bastante, mas no inverno. E nós temos aqui muito serviço para fazer
no inverno. Arrancar esse capim todo aqui da frente, para replantar lá na frente, no pasto onde está falhado. Toninho, quando foi arar, não fez arado. Fizeram umas valetas, umas coisas, era para ter só esgalifate lá. Passado um aradozinho fino, para dar fofada da terra. É o que eu vou fazer no futuro em 2 locais aqui da roça. Com um trator pequeno ou só nas áreas que puder fazer isso. Não quero derrubar uma árvore. E é isso. Um bom dia e vamos começar os nossos trabalhos de inverno. Com preguiça, mas vamos. Ontem eu comecei a arrumar o material aqui lá da preparação do casamento caipira lá na cidade. Eu vou ser o delegado e tá arrumando ali as armas, as espingardas de socar, a bota. E daqui a pouco eu começo a limpar ali para se lavar, que é para ficar limpinha, organizada. Grande beijo e até breve. E agora é o banho de gato. Final da tarde a gente termina de prender os animais. Eu gosto de tomar banho aqui do lado de fora. As mãos estão tudo sujas. Quem está pulando ali o sabonete. Essa água é água do poço. Não está tão fria não. Depois eu vou mostrar tomando banho na caixinha ali. Quando chover essa semana, a gente tem o banho ali. Não está tão fria. Logo o sangue está quente. Melhor parte daqui é esse banho aqui lá de fora. Muito gostoso. Então muita gente está na labuta de curral, de bicho, se suja muito. Um banho aqui meio-dia, o sol rachando, final da tarde. Esse horário assim, 5h30, 6 horas. É o horário especial para tomar banho. A água a partir dessa semana vai ficar mais fria. A gente começa a parte de inverno. Tomara que venha, que a gente está com plantação do milho ali no SAF já bem adiantado. Se chover essa noite, beleza. Aqui tomo banho sem roupa, né? Só para esclarecer. Aí já deixo o material aqui. Amanhã, no mesmo horário, antes de ir para a cidade, que eu fico aqui geralmente dia segunda, venho segunda cedinho, ou domingo à noite, não tem muito horário não, domingo à tarde ou domingo já à noite.
Segunda e terça, quarta-feira eu vou na cidade, tem dia que eu troco. Vai na quinta, aí só volta pra cá na sexta. Volta sexta de noite ou sábado de manhã, ou sábado meio-dia. Dependendo da agenda que se tem aqui para fazer. Porque mesmo em roça tem que ter agenda. Você tem que cumprir horário, como se fosse uma empresa. Amanhã eu tirar o leite, vou cavar uns buracos ali que já botei água do curral. E como o tempo tá frio, se chover, começar a dar mais uma adubadazinha em 4 fileiras de milho, que já estão com 1,20 m de altura, já vão começar a dar o prendão. Então dá para dar uma adubadazinha. Mas a gente tem bastante adubo aqui. Como vocês viram, diminuiu já os animais. Esse ano matamos o bode grande, o bodão, o Léo Bodão. Vendi a rosa e a morena, diminuiu um pouco. E uma ovelha minha que estava prenha acabou morrendo aqui dentro dessa palma. Sumiu, procurei. O capim muito alto, foi aquele capim que nós cortamos ali. Acabou morrendo. É isso aí. Esse foi o nosso banho aqui de final de tarde no sítio Luzense. Está começando a chover, graças a Deus. Está chuviscando e a gente vai seguindo. Eu deixei de fumar faz uns 30 dias, mas hoje está muito frio. Aqui no Gravatá. Estava ali costurando o sombrite para colocar lá no SAF. E tá muito frio. Eu fiz um chazinho ali. E fiz também arroz doce para comer mais tarde. A novela é das 9, Pantanal. Eu quase que não vejo, mas quando eu estou aqui na roça, nesse horário, eu estou finalizando algumas atividades. Está muito frio, vou botar uma camisa de manga. Esse cigarro aqui é feito com manjericão. É tranquilizante. E também deixa mais calmo pelo fato de, quem sabe, quem fuma quando deixa de fumar
É algo muito impactante. Mais cedo eu estava arrumando aqui o material para o espetáculo, a apresentação que nós vamos fazer lá em Santa Luz. Fui convidado para ser o delegado do Casamento Caipira, organizado por Maria Antônia Bandeira, e estava aqui ajeitando o figurino, lavando umas botas de roça, as espingardas, até ter que pegar ali a pólvora para levar lá para Santa Luz, para Nadson fazer uma carga só com pólvora na espingarda de socar, que ele quem faz essas artes para mim. Nadson de Cici, que é caçador, caça aqui no sertão cisaleiro, no sertão luzense, aqui nessas serras, aqui próximo aonde nós estamos. E testando aí esse celular, ele hoje já caiu 3 vezes, caiu 2 vezes no curral, caiu uma vez aqui na varanda. Ele é muito pesado, ele pesa quase meio quilo, já tá doendo aqui, tem só 4 minutos que eu tô gravando essa peripécia aqui. E ele já tá doendo minha mão, mas é isso. A imagem noturna dele é até boa. Tem uma lâmpadazinha vagabunda ali. E tá dando para enxergar aqui um pouco. Eu vou tomar um chazinho para relaxar. Proteger um pouco a garganta. Lá fora tá muito frio. Hoje eu consegui gravar também o banho de cuia lá fora. Inclusive eu quero plantar cuia aqui na roça, porque são coisas que as pessoas não conseguem mais ver. Cuia, gamela, candeeiro, essas coisas aqui eu estou trazendo de volta para esse rancho aqui. Que é um rancho de roça, é lugar de tradição, de ver as coisas que não existem mais nesse sertão brabo de meu Deus, que já não é tão mais brabo. É isso aí. Beijo e até breve. Café da manhã é arroz doce. Jane, Janinho, vem, vem, vem aqui, ó, vem, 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 suba, vem, sobe, aqui, vem, só nós dois aqui. Eu gosto de arroz doce. Não, vai comer o seu. Aqui o seu. Aqui o seu, aqui, ó. Vai comer o seu. Eu gosto de arroz doce com um arroz quebradinho. Fica bem molinho. A papa. Esses arroz, mesmo não sendo parbolizado, eles são duros. Mesmo em panela de pressão, cozinha, cozinha, cozinha. O caroço permanece meio duro ainda. Arroz doce com bastante canela.
leite de cabra, leite de coco, um pouco de leite em pó. É a quantidade certa para o primeiro de jejum. Eu não gosto de comer logo cedo, não. Se bem que já é 9 horas. Quando eu voltar ali dos buracos, aí tomo um cafezinho, como mais um arrozinho. E segue para a próxima tarefa, que vai ser adubar. Olha quem compra ração para ele, mas eles uniu o Ró essa semana, descarado. Eu não fico fazendo muito chamego, não. Bem que ele fica pouco aqui. Quem tá tomando canto da casa agora é um sarigueiro que mora lá dentro de casa. Daqui uns dias dá para mostrar o bicho. Ficou manso. Aqui na roça só faço café, chá, uma sopazinha, muito mingau, conta do leite. Chá, café coado de vez em quando dá mais trabalho. Minha comida já vem pronta. E aqui eu como pouco. A geladeira fica entupida de coisa no congelador. Se comer muito aqui dá preguiça. Já dá vontade de ficar nessa varanda deitado. É uma coisa que eu raramente faço. É deitar aqui na varanda. É isso. Primeiro round já foi. Vai passar. Olá, eu sou Balduino e estamos curtindo aqui um pouco de lareira. Tá um dia chuvoso lá fora. Hoje é 21 de junho de 2021. Hoje é 21 de junho de 2022.
Tá frio lá fora. Nós trabalhamos até 2 da tarde. E as tarefas de hoje foram tirar leite, cavar os buracos do curral, ficou faltando 3, como eu mostrei. E fomos adubar o capim. O capim não, o milho. Nem deu tempo de terminar de adubar o milho. Acabamos que tivemos que cancelar. Ficou faltando só uma fileira por conta de que começou a chover. E eu fui acender a lareira hoje para curtir aqui um pouco. E aconteceu o seguinte, como fazia bastante tempo que eu não acendia ela, me deparei com uma casa imensa de marimbondo não, é Ichu, mas é uma casa gigantesca. Depois eu vou tentar tirar ela daqui de baixo para vocês verem o tamanho da estrutura. É um negócio impressionante. Impressionante mesmo. Essa é uma bacia. A quantidade de chu que fiz a casa aqui. Fazia algum tempo que eu não me deliciava aqui com minha lareira. Nessa época de inverno. Não tinha tido tempo ainda de acendê-la. E hoje eu resolvi fazer isso. Minha garganta está um pouco rouca por conta das festas de São João, do início das festas. E uma lareira assim é bom que dá uma aquecida. Eu gosto desse estalar, plac, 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 da madeira queimando. Acho super interessante. Eu estava conversando com Maria Antônia Bandeira sobre essa questão das preocupações que a humanidade vem passando, e isso se reflete nas pequenas cidades como Santa Luz e como toda cidade aqui da região cisaleira. O impacto que essa pandemia causou nas pessoas, não só o impacto psicológico, mas o impacto espiritual, que é muito grande, além do financeiro, com certeza. E ela está preparando com os amigos um movimento lá em Santa Luz para nós fazermos um movimento, casamento caipira, com as pessoas todas que vêm das outras cidades. O povo de Santa Luz gosta muito de trazer muitos convidados de outras cidades para cá. E elas acabam sempre retornando. E é uma voz que se soma a esse nosso projeto.
dessas pequenas coisas assim. Nada extraordinário, nada espetacular. Coisas simples que cada um pode fazer em suas casas para reverenciar tradições, os ancestrais, as coisas tão simples que nós perdemos nas últimas décadas, que eram tão comuns e que hoje são coisas que são extraordinárias. Há muitos anos as colheitas dessa época quase não vingam, só quando o inverno é muito bom. Teve essa primeira chuva já um pouco atrasada e depois ficou 2 semanas sem chover. A maioria do milho dessa área aqui alta não sai do lugar. Nas regiões mais baixas, lá para a região de Serra Branca, Várzea, a agricultura lá, ela é sempre as pessoas conseguem colher, porque são regiões mais baixas, retém mais umidade e também mais chuvas naquelas áreas. Aqui para a parte de cima é muito difícil. Venta muito e acaba se tornando quase que impossível fazer agricultura nessa parte de cá. Mas quando o inverno é bom, dá para se fazer. Nós estamos tentando esse projeto do SAF. Esse ano é só o começo, a gente está assim, inaugurando os primeiros passos e vamos ver como é que isso vai caminhando. Se não começar, nunca vamos saber como essas coisas realmente funcionam. Se a gente não tentar ver um pouco de parte lúdica na roça, acaba enlouquecendo. Porque é desafiador. Tudo aqui é muito rude, tudo é muito difícil. E são nesses pequenos momentos, aqui na lareira, na rede, lá fora, recebendo algum amigo, que a gente consegue desfrutar um pouco das conquistas já realizadas. Há 2 anos atrás eu fiz muito licor. Eu fiz uns 100 litros de licor diferentes, licores diferentes. Pimenta, abacaxi, jaca, pitanga, umbu, canela, cravo. Foi uma infinidade deles. E lá pra cá não tive mais tempo para fazer essas pequenas coisas que eu gosto. Conversando com o Alexildo Góes, o artista plástico, nós temos muitas ideias, muitas coisas, mas tempo e dinheiro. Uma pessoa só que para fazer muitas coisas é muito difícil. A gente tem muitas dificuldades de implantação de qualquer sistema, de qualquer projeto, porque é tudo muito braçal, é tudo muito mão de obra bruta e acaba desgastando muito
E sem dúvida, se não tiver muita perseverança, não faz nada. Vamos curtir aqui só um pouco dessa lareira em silêncio.